Olá, meu povo, tudo bem? Tô aqui em Ponta de Pedra e fazer mais um videozinho, beleza? Já fiz outros vídeos, vou fazer mais um videozinho para vocês mostrar aqui as mansões de Ponta de Pedra, tá bem? Eu tô aqui num hotel, fazer aqui uma viagem, vou mostrar aqui um pouco para vocês, beleza? Mas já de antemão, gente, já peço a vocês que vocês se inscrevam aí no canal, deixa aquele joinha, compartilhe, comente aí, deixa aí nos comentários, tá certo? O que vocês acham desse trabalho? E, gente, eu peço a vocês aí que vocês se inscrevam, chame um parente, um amigo aí para se inscrever. Se o pai não sabe escrever, o neto chega e escreve ele, para gente atingir a meta de 2 mil inscritos, beleza? Já tá perto. Aí eu tô pedindo a vocês para vocês não deixar de se inscrever. Meta o dedão lá, se inscreva. Não vai pagar nada. Vocês sabem que não paga nada para se inscrever. É só se inscrever, ativar o sininho, porque toda vez que eu postar o vídeo, vocês recebem a notificação, tá bem? Aí você se inscrever para atingir essa meta de 2 mil inscritos. Tá bem, gente? Vamos ao vídeo. Aí eu vou mostrar aqui um pouco para vocês de Ponta de Pedra. Tá certo? Valeu, gente. É nóis. Vamos ao vídeo. Pronto, gente. Tô aqui em Ponta de Pedra. Vou mostrar aqui um pouco para vocês das mansão de Ponta de Pedra para vocês. Tá vendo? Isso aqui é uma área que ainda não tem calçamento, não tem asfalto, não tem saneamento. Certo? Mas isso aqui é uma área de barro mesmo, área natural. E a vegetação é bem próxima mesmo. Aqui é uma área verde. Certo? Hoje aqui tem muita gente que devido ao feriado. Aí tem esses carros todos, vocês estão vendo? Isso aí é onde tá esses carros aí, ó. Isso aqui é um hotel. Tá certo? Isso aqui do meu lado esquerdo aqui, isso é uma pousada aqui, um hotel onde o povo vem para passar o dia por aqui, tá bem? Isso tudo é gente que tá aqui. E essas casas lá é tudo mansão, é cada uma mansão, a coisa mais linda do mundo, só você vendo. E aqui do meu lado esquerdo é o mar. Entendeu? O mar tá lá pertinho aqui, 30 metros aqui é o mar. Vou mostrar aqui vocês um pouco aqui. Isso aqui é um lugar bom de você vir passar o dia, recuperar as energias, tá certo? Esse é o lugar apropriado. E ali embaixo tem uma área de preservação, a tartaruga, certo? Ali embaixo tem uma área que vai passar por lá agora. Eu já fiz até um vídeo antes falando sobre isso. Isso aqui é a praia de Ponta de Pedra. Isso aqui faz parte da cidade de Goiânia, certo? É um distrito de Goiânia. Aqui só tem mansão, só tem casarão. Essa área aqui é bem afastada lá do centro, né? Entendeu? Então tá, que você vê que não tem calçamento, não tem saneamento. Que é bem natural mesmo, que é a natureza está presente mesmo aqui. Entendeu? E aí de frente aí vocês já estão vendo, né? O marzão aí, tá vendo? Aí é o mar. Esse azul que vocês estão vendo aí em frente, isso é o mar. Isso aqui é o. Toma aqui, vem, encosta os carros por aqui pra fazer o piquenique aí, pra ficar aí, entendeu? Aí aqui é gente aí. Embaixo desse pé de castanhola. Isso aí já é a praia, tá vendo? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Pra vocês verem aqui. Quem já conhece aqui Ponta de Pedra sabe do que eu tô falando. Quem não conhece, passa a conhecer. Passa a saber como é aqui. Entendeu? Praia de Ponta de Pedra. É uma praia boa. É uma praia limpa. Então, tá, que você vê que você vindo pra aqui, você vai ficar no meio da natureza mesmo. Você vê que tem a vegetação aqui, muita árvore.
vendo? Você vê que aqui você não vai ficar longe da natureza, não. Vai ficar perto da natureza mesmo. Ficar na natureza mesmo. E hoje aqui tá, o movimento de carro tá grande. Devido ao feriado, muita gente aqui. Aí por isso que você tá vendo. Feriado que teve do dia 12 de outubro, está dando aqui esse movimento todo, entendeu? Isso aí tudo, isso é terreno, isso aqui, essa área aqui tá desenvolvendo, tá entendendo? É uma área que está desenvolvendo. Muito lote aqui para vender, tem casa para vender, casa para alugar, a temporada de festa. Entendeu? Com a casa aqui para ele passar final de semana, recuperar as energias. Agora lá na frente, mais aí lá na frente tem calçamento. Na frente é, vamos dizer, como fosse o centro de Ponta de Pedra, tá entendendo? Aqui não, aqui é aonde tá crescendo. Tem muita mansão, tudinho, mas não tem saneamento, não tem. Não tem saneamento, não tem calçamento. Entendeu? Aqui é. Aqui você vai ficar na natureza, vai viver a natureza mesmo aqui. E vocês estão vendo que é tudo mansão, é tudo casão. Só quem. O povo do dinheiro tem essas casas aqui. Tempo de carnaval aqui, final de ano, isso é tudo lotado. Aqui na frente tem uma quadra, pô, estão tudo jogando aqui. Deixa essa como passar, que não passa. Doido de pareia, já tem ficar estacionado. E é isso aí, gente. Mostrando pra vocês aqui um pouco de Ponta de Pedra, tá certo? E eu peço a vocês mais uma vez que se inscreva aí, meta um dedão, se inscreva aí, você sabe que não paga nada pra se inscrever, pra assistir o vídeo. E vamos chegar a essa meta aí de 2.000 inscritos. Tô pedindo a vocês aí pra gente atingir essa meta de 2.000. A gente já atingiu a meta de 1.000 e agora vamos atingir a meta de 2.000. Tá bem, gente? Bora. Vamos fazer parte aí dessa meta aí de 2.000. Tá bem? É isso aí, gente. Valeu. É nóis. Tamo junto.